Celim, você que é da área aí dos recursos humanos, trabalhou muito tempo, como você tem visto a relação das empresas, das instituições com as pessoas e com o Covid? Me faz essa ligação aí, se você está achando que nós estamos indo no caminho certo agora, no final dessa pandemia. O Brasil está passando por uma transformação na relação de trabalho, né, em função da pandemia. Muitas pessoas foram para o trabalho remoto, que era algo que era uma resistência das empresas, das instituições públicas, e hoje a gente entende que esse era o caminho certo, né? Deu muito certo, as empresas tiveram muita eficiência, cobrou-se muito, né, do desenvolvimento da tecnologia, mas deu certo e melhorou, e acredito que melhorou muito a condição de trabalho e a qualidade de vida das pessoas, principalmente aquelas que têm crianças, que têm, moram numa região distante do trabalho, né, que tem um deslocamento, aí, um sofrimento nas grandes centros. O paulista, por exemplo, que sai de casa 4, 5 horas da manhã para chegar no trabalho às 7, às 8, o trabalho remoto trouxe melhores condições de vida para ele. Eu acho que é uma tendência que o Brasil vai seguir nesse caminho. Pessoal, como que o Agros atuou durante a pandemia junto aos seus associados? Oi, Breno, prazer falar com você e com os ouvintes aí. O Agros continua firme, atuando frente à pandemia aí, dentro das possibilidades. Apoiou as instituições de saúde, apoiou os profissionais e com todo o programa de orientação e mesmo de forma virtual, sempre orientando os participantes. Então o Agro continua firme e a pandemia não acabou ainda, né? Nós continuamos acompanhando os programas de vacinação e investindo dentro daquilo que está ao alcance do Agro. Todo o esforço tem sido feito, a equipe nossa de saúde tem se desdobrado. Foram muitos momentos assim que nós passamos muita dificuldade em conseguir as internações, momentos difíceis que o Agros passou, mas a equipe esteve firme e buscando os apoios nas diversas localidades onde o Agros tem atuação. Então, acho que deu uma grande contribuição e continua firme nesse propósito.